Olá pessoal, olá Brasil, olá estudantes para concurso público. Estamos de volta ao nosso projeto Afo em dia, na tentativa de alinhar a prática e a teoria para você ter uma noção melhor sobre a nossa disciplina AFO, LRF, Finanças Públicas, Contabilidade, Administração Pública e qualquer outra disciplina que o valha, que ajude você a entender essa mecânica, né, chamada Administração Financeira e Orçamentária. E neste aulão de hoje especial, né, véspera de feriado, vamos mostrar para vocês uma situação muito atual, uma verdadeira crise né, no nosso país. E eu vou usá-la: é, a crise né, dos combustíveis, greve dos caminhoneiros, algumas, é, alguns problemas políticos que nós temos no nosso país. Vou usar isso como pano de fundo para entender melhor a atuação do Estado no mercado, se ele deve intervir mais, se ele deve intervir menos, essa intervenção ela é importante porque ela auxilia o mercado, haja vista a literatura nos mostra que o mercado em alguns lugares não dá conta, não consegue nos fornecer é, tudo que nós precisamos, então o Estado ele tem que fazer, fazer muitas das vezes interferências é, graduais para melhorar alguns serviços para gente tudo bem então eu vou usar nada mais atual do que esse esse momento que nós estamos vivendo para falar desse assunto que necessariamente cai em provas de alto nível então se o examinador quiser aumentar o nível da sua prova provavelmente ele vai cobrar alguma coisa sobre isto que a gente vai falar neste aulão tão especial eu preparei com muito carinho para vocês tá Vamos começar então, o olho na tela. O tema será intervenção do Estado na economia, nossa matéria, medidas orçamentárias e financeiras que o Estado tem e vai usar para mediar esses conflitos da sociedade. Mas antes da gente continuar, eu quero ir aqui para o chat e quero que vocês participem hoje. Hoje a participação vai ser muito importante. Preciso que vocês. Enviem perguntas, dúvidas, acontecimentos, porque tenho certeza de forma técnica. A gente vai falar aqui para passar num concurso público, mas você vai ter uma noção de que isto que a gente vai falar se aplica naturalmente no seu dia a dia. Então, já temos aqui o Alexandre, o Sidney, o Fábio, Robson, a Cláudia. Pessoal, também mande de onde vocês. Estão, né? De onde, vocês, de onde vocês mandam as mensagens, né? Aí do norte, nordeste, sudeste, sul, centro-oeste, as cidades do Brasil. Boa noite a todos. É com um grande prazer que nós estamos aqui no nosso terceiro episódio do nosso Afo em Dia. Então, manda mensagem para a galera, manda mensagem para todo mundo, principalmente para aquelas pessoas que estão com dúvida, o que é está que acontecendo no Brasil, o que, é que o governo está fazendo, o que, é que ele fez, o que, é que ele deve fazer. Então, vem que com certeza além do seu concurso público você vai dar um upgrade na sua cidadania isso eu garanto isso eu garanto então vem com a gente tá bom quais uh, as medidas orçamentárias e financeiras que o estado tem é, ele vai usar ele vai se valer disso para atuar na economia com o intuito vamos lá uh, nós temos duas mentalidades de intervenção a primeira é chamada Estado do Bem-Estar, o welfare state, onde um precursor, um dos maiores economistas do mundo, é o britânico Joe Manide Keynes, que criou a chamada teoria keynesiana. Tá? E do outro lado nós temos a, a corrente neoliberal ou liberalismo chamado New Public Management, que tem como patrona principal a ex-primeira-ministra da Inglaterra, Margaret Thatcher. A atenção a Margaret Thatcher ela não é a, a inventora né do neoliberalismo, mas ela é conhecida porque ela foi a primeira a implementar de forma radical esse neoliberalismo, principalmente com a derrocada da visão socialista, da visão da União Soviética e a queda do Muro de Berlim. Então nós temos aqui uma, uma, um, ele, uma certo um certo uh, um, degladiam né, essas duas correntes e aí a doutrina, a, a, os livros vão moldar o comportamento do gestor, no caso político, para tomar as atitudes ou do Estado do Bem-Estar ou do Estado neoliberal. Normalmente, você tem que é, tomar a frente de um ou de outro. As duas coisas geralmente não dão certo. Ah, mas qual é a doutrina que impera no nosso país? As duas, você acredita? Infelizmente, nós temos as duas correntes Dentro do nosso orçamento, porque nosso orçamento ele é montado de acordo com a visão do welfare State, por conta do, do, da Seguridade Social, e do neoliberalismo, principalmente com as atitudes agora do atual governo, que a gente vai ver no decorrer do nosso, da nossa aula. Tudo bem? Então vamos lá, galera. Manda aí mensagem para todo mundo, para os amigos. Ah, manda mensagem para as pessoas que você já conversou e tem dúvidas. né? Para você. É ajudar essas pessoas a entender melhor esse momento atual. A intenção da gente, claro, é que você é, tenha mais gabarito numa prova de concurso, mas nada impede que você carregue também consigo uma melhora da cidadania. Então, eu quero isso de vocês, tá? Que vocês aprendam, né? Passem numa prova de concurso, leiam a questão e saibam o que estão lendo e acertem a questão, mas que você carregue consigo cidadania que você vai além até porque todo servidor público precisa ter esse espírito público então conhecer a nossa disciplina também é conhecer o estado o qual você vai ocupar daqui a pouco tudo bem voltemos ao texto olho na tela para a gente começar agora a falar das características desses dois estados o primeiro é o estado do bem-estar que tem como patrono John Maynard Keynes tem os mecanismos mais gastos sociais mais subsídios, principalmente para aumentar o consumo. O John Maynard Keynes defendia que o consumo gera o emprego tá? e não a poupança, como o neoliberalismo defende. Quais são os objetivos do Estado do Bem-Estar? Mais amparo e mais assistência, mais inclusão ao sistema. Então, a ideia do Estado do Bem-Estar é fomentar o emprego. Por meio do consumo e fazer com que esse emprego inclua pessoas, assistindo pessoas e amparando pessoas. Então, muitas das vezes, o Estado do bem-estar está associado a vários programas governamentais de assistência às comunidades carentes no país e no mundo. A disfunção desse sistema, mais endividamento, porque a gente vai ver que uma das formas de você aumentar a despesa para aumentar o consumo público é que você se divide, que você pegue dinheiro emprestado. E aumentar o tamanho do Estado. E, como consequência natal, diminuir a eficiência, porque um, um Estado muito inchado há uma tendência dele de ficar também mais ineficiente. Qual é a função do Estado do bem-estar? É equidade social, com o aumento do consumo, as pessoas vão poder ter uma vida não igual aos milionários, por exemplo, mas uma vida mais perto, vamos chamar assim, daquilo que a gente chama de concentradores de renda e claro inclusão social que as pessoas vão estar incluídas no sistema vou dar um exemplo para vocês vamos imaginar que uma passagem aérea uma passagem aérea custe mil reais o governo faz um subsídio e baixa para 300 reais levando em consideração que essa diferença de 700 reais vai ser paga por meio de, dos gastos governamentais essas pessoas que jamais poderiam pagar mil reais podem pagar 300, e esses 300 reais é o que a gente chama de consumo. Essas pessoas vão consumir, e ao consumir, vai ter mais emprego, e esse emprego vai gerar mais consumo. Na teoria keynesiana, então a gente pode finalizar dizendo que o estado do bem-estar é um estado mais onipresente na vida do cidadão e é o estado mais social ou para muitos, para muitos autores, o um Estado mais socialista. Mas o Keynes não era uma pessoa socialista, não era comunista, então eu costumo dizer que era um Estado mais social e não socialista, tá? Aí vem outra corrente, que é o Estado neoliberal. O que é o Estado neoliberal que tem como é, patrona, mestre aí, a Margaret Thatcher? Os mecanismos centrais, menos gastos sociais e menos subsídios, ou seja, se o governo... Ele está gastando menos no social e subsidiando cada vez menos, ele está aumentando a poupança. Então, para sua prova, lembre-se: os keynesianos defendem que a economia deve ser fomentada pelo consumo, e os neoliberais defendem que a economia deve ser interferida ou fomentada por meio do aumento da poupança. As pessoas poupem para poder gastar no futuro. Quais são os objetivos desse sistema? Mais eficiência, mais iniciativa privada e mais controles dos gastos e mais controles do, controle do endividamento. Então a ideia é o famoso estado mínimo, né? o estado cada vez menor. Qual é a disfunção? Mais exclusão, porque o governo vai gastar menos na área social. Então, pessoas que, não, que estão ali, ali abaixo né? das classes mais abastadas vão ter mais dificuldade de consumir, por exemplo. E aumento da concentração de renda. É uma característica peculiar do nosso capitalismo. A gente vai ver daqui a pouco. Qual é a função? Menos endividamento, né? o controle vai ser maior, e diminuição do tamanho do Estado. O Estado vai ser menor, porque ele não vai ser um Estado social, ele vai ser um Estado coadjuvante. Tá? A ideia é manter e ter um Estado mais minimalista um Estado mínimo, digamos assim. Ou seja, surge o chamado Estado mais capital ou capitalista. Mas o capitalista é um sistema de mercado, vamos chamar que o Estado seria mais capital. Ele se preocupa mais com o dinheiro, com os custos e com a iniciativa privada. Então você que está aí, pessoal, assistindo esse vídeo, ao vivo para todo o Brasil, no nosso projeto afundia em dia. A diferença clássica do keynesianismo para o neoliberalismo é que o keynesianismo defende que. É, o Estado ele tem que ser o fomentador, não digo oficial, não digo principal, mas um dos principais, um dos mais importantes para que a economia ela se movimente com base nisso. Tem até uma célebre é, anedota, digamos assim, do keynesianismo que fala que quando a economia está estagnada ou em recessão, eles defendia que o governo contratasse pessoas de dia para cavar buraco e contratasse outras pessoas à noite para Tampar aquele buraco. Então, essa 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 ida e volta de buraco ia gerar incremento na economia. Claro que isso é uma alusão, isso é quase um, um termo meio pejorativo né, dos neoliberais, mas é, para que esse consumo gerado por meio desse gasto gere emprego e diminua a nossa inflação. No caso do neoliberalismo, é o Estado ele sai, sai de cena. Tá? Ele interfere cada vez menos na iniciativa privada, acreditando que essa iniciativa privada, numa autorregulação, consiga gerar emprego e bem-estar para a sociedade, na ideia do esforço. Então, quem se esforçar mais vai se dar melhor, sem interferência do Estado, sem o um empurrão do Estado por meio de programas sociais ou de interferências estatais. Tudo bem? Voltemos ao texto. Deixa eu ver aqui quem está com a gente, aqui, ó. Temos a Dani Garcia, a Mônica Caroline, temos o Sidney que fala: Keynes é a lucidez em pessoa, nem comuna, nem liberalóide entreguista. Ó, muita gente diz que o Keynes está ali entre o meio-termo. Ele é um marxista muito moderado para incrementar com o marxismo e também ele é um liberal, digamos, bem distante da radicalização e dos, das formas determinantes do liberalismo. Então o Keynes se destaca por esse contexto, né? É, AFU não tem nada a ver com TRT? Claro que tem, né? Ah, sim, só que não, claro que tem, né? Vamos lá, pessoal. Manda aí mensagem de onde vocês estão, dúvidas? É, alguma informação, alguma curiosidade que você queira mandar. Boa noite a todos aí que estão aí. Temos o Cosme Oliveira que fala assim: acho que me enganei, esta aula não tem nada a ver com as matérias do concurso que vou prestar. Tchau. Ah, infelizmente, né? Tchau para você, mas com certeza é, TRT é um, dos, é um dos órgãos públicos que mais cobra a nossa disciplina. Tá? Até mesmo como tema de redação. Então, se você vai embora, é, eu sinto muito, mas vamos seguir em frente. É, temos aí o Giovanni obrigado Giovanni pelo, pelo elogio, temos a Mônica do Paraná né Vamos aí pessoal, mande mensagem que eu vou ler aí para vocês tá? É, temos a Dani que está perguntando se vai ficar disponível vai sim Dani, para você repetir a aula várias vezes tá? Voltemos aqui a nossa aula olha na tela para a gente continuar. agora vai começar a brincadeira. Nós temos dois modelos: modelo 1, modelo 2 né Vamos ver aqui como é que funciona. Intervenções estatais se justificam por quê? Por falhas de mercado. O mercado tem suas falhas e o Estado tem que cumprir ou sanar essas falhas. Quais são essas falhas? Bem, bens, os bens públicos, ou seja, aqueles bens que a iniciativa privada não nos ofereceria. Para evitar os chamados free riders, que são os caronas, aquelas pessoas que iam do serviço sem por ele pagar, a imprecificação de itens. Tem itens que são imprecificáveis, como por exemplo a defesa nacional. Quanto é que custa a defesa nacional para cada cidadão brasileiro? Isso é impossível de mensurar. Oferecendo os bens puros e os bens meritórios. Aqui ficou a dica: se falar só bens puros é neoliberalismo. Se falar bens puros e os meritórios, como saúde e educação, aí você está falando do keynesianismo. Então o keynesianismo defende que ofereça o máximo de serviços possíveis. Tá? externalidades que são as positivas e negativas. Toda vez que o serviço ele é ofertado ele gera consequências e essas consequências podem ser boas ou ruins. Se forem boas há um fomento delas como por exemplo algum tipo de prêmio ou algum tipo de redução de impostos e se forem ruins, aí nós vamos é, estancá-las. nós vamos estancar aplicando multas, proibindo, prendendo, etc etc. Temos também a chamada simetria de informações, que é uma disparidade informacional do mercado. Por exemplo, você vai vender um carro, aqui tem um vendedor e aqui tem um comprador. Normalmente o, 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 o vendedor ele tem muito mais informações sobre o carro do que o, o comprador. Então, essa disparidade informacional faz com que o Estado entre e exija, por exemplo, que o bem tenha três meses de garantia. Justamente para quê? Para que o comprador, que tem menos informações, fique no nível das informações, já que ele vai ter esses três meses de garantia. Por isso que tem que ter o Estado para regulamentar isso. Outra coisa, o monopólio natural. São segmentos do mercado em que os produtos somente podem ser ofertados. Mediante investimento de grande porte, muito grande porte. Estou falando aqui de bilhões, pessoal: 100 bilhões, 200 bilhões, que a empresa privada não teria, como, por exemplo, o sistema de correios no Brasil. Com longos prazos de retorno, que nenhuma empresa poderia suportar, e com custos marginais muito baixos. Custos marginais é o custo a mais por você ter produzido um item a mais, por exemplo. Tá? Mercados incompletos são áreas ou segmentos da economia não muito atrativos ao mercado. Ou, se forem, o, estado, o mercado não dá conta. Então vai lá o Estado e cria uma situação, como por exemplo a habitação. E por fim, inflação e desemprego, que nenhuma empresa está nem aí, né? Ela quer vender seus produtos, ela não está nem aí para a inflação nem ela não tá nem aí para inflação e desemprego porque ela não pode manipular isso né então ela vai seguindo o fluxo dela então o estado vai lá impacta na inflação geralmente diminuindo né e no emprego aumentando então tá aí são seis pessoal seis falhas de mercado que fazem com que o estado sempre exista então para sua prova é opinião do autor aqui a gente pode cravar que o Estado, ele vai sempre existir na nossa vida. Por quê? Porque tem essas seis falhas de mercado. Essas seis falhas de mercado exigem um Estado mais onipresente, ou no mínimo presente, para que sane ou melhore essa situação para as pessoas que, na iniciativa privada, não teriam condições de sanar tais situações. Então, por isso que nós vamos ter o Estado. Então, a ideia ah, vamos acabar com o Estado, vamos acabar com o Estado constituído. Isso é balela, não existe, temos que ter o estado. Agora, que dimensão, que tamanho, que volume tem que ter esse estado? Aí a discussão é eterna. Então por isso, por isso que nós temos que ter doutrinadores a nos guiar para saber qual o melhor tamanho desse estado aí. Tudo bem? Voltemos ao texto. O estado bem-estar, define o quê? Ele defende o quê? Um estado muito maior e um mercado muito menor. Com isso, o mercado que oferi, ofereceria um serviço ao cidadão começa a enviar, entre aspas, os serviços ao Estado. Ó. O Estado então vai começar a nos ofertar. Então aquele cidadão brasileiro que está aí no meio termo, ele vai ter que se deslocar para debaixo da asa do Estado, que por sua vez ofertará esses serviços. Serviços esses que podem ser que podem ser sem ou com, vamos colocar assim, ó, é, contrapartida. Podem ser sem ou com contrapartida, como por exemplo, idade para se, se aposentar, ou, ou não, como a saúde, não precisa ter contrapartida, e com é, contribuição. A contribuição sem ou com essa contribuição. Vou dar um exemplo, por exemplo, no contribuição sem, saúde, ó não, não precisa contribuir para usar a saúde e o SUS, né? E com, que é o caso da aposentadoria, você só vai usar a aposentadoria, tirando alguns casos específicos, se você contribuir. E a contrapartida, por exemplo, sem contrapartida, é... a saúde, de novo, ó. saúde é o melhor exemplo, tá? E com contrapartida de algum Você tem que ter uma contrapartida. Assistência social. Por exemplo, você tem que ter filhos para usufruir de um serviço público, por exemplo. Então, tendo filhos, você pode usufruir de um, de um benefício público. Então, isso é uma contrapartida que o Estado te exige, né? Para você usufruir desse serviço. Então, esses serviços que o Estado nos oferta muitas das vezes é sem contrapartida e sem contribuição sem contribuição sem contrapartida então o Estado vai arrecadar os impostos os tributos né entre outras receitas e vai ofertar esse serviço ao cidadão que muitas das vezes não contribui não tem contrapartida mas o que, que o Estado ganha com isso esse cidadão se ele estivesse debaixo da asa do mercado ele não estaria incluído no sistema ele não estaria incluído é, na forma de consumo, ele estaria excluído do sistema de consumo. A inclusão era mal vista, porque ele não teria condições de pagar. Aqui, nesse caso, como muitos dos serviços não exigem uma contrapartida nem contribuição, ele está incluído. A troca é que, ao receber esse recurso, vamos chamar de dinheiro, para ficar mais claro, tá? Como um benefício, aí ele vai fazer o que? Um consumo, tá? E esse consumo gera emprego, renda para a população, na visão keynesiana. E a visão neoliberal da Margaret Thatcher, como é que funciona? O Estado deve ser menor e o um mercado muito maior. Com isso, o Estado, até então ofertando aquele serviço, começa a, a enviar o serviço para o mercado, que vai ofertar tal serviço àquele cidadão que antes. Estava sob a égide do Estado, ele começa a se deslocar invariavelmente para é, contrair serviços do mercado. Só que entre ele e o serviço ofertado pelo mercado, tem um negocinho chamado preço. Ou seja, ele vai pagar o preço pela circulação de mercadorias. E muitas das vezes. Esse cidadão será excluído do sistema porque ele não vai ter condições de pagar esse preço. Olha, pessoal, estamos chegando já no núcleo do nosso Afim Dia de hoje, hein? No núcleo. Entendam, se ele estiver aqui, ele aumenta o consumo, debaixo da égide do Estado. Se ele tiver debaixo da égide do mercado, há uma tendência de muitos brasileiros ou muitos cidadãos não terem condições de pagar este preço, porque agora o mercado visa lucro, né? E o lucro, ele é livre, guardada as devidas proporções. E muitas das vezes, esse cidadão não tem condições de contrair esse serviço, porque ele não tem condições de pegar esse preço, né? Por conta do mercado restrito, ele é exclusivo, ele é rival, etc, etc. Então, essa é a característica básica do sistema neoliberal, tudo bem? Agora, chegamos na crise dos combustíveis e a greve dos caminhoneiros. Onde isso, isso aplica, pessoal? Você que está comigo aí, ó. O o Léo o Matos, né? Nosso grande mestre, meu colega e amigo Alexandre Simões, Polícia Federal Escrivão CAI. É, CAI, AFO, né? Para policial e escrivão, tá? E AFO tem a ver com informação econômica. Função distributiva do orçamento, certo? Não! Não é função distributiva. Vamos ver daqui a pouco, hein? Que função é essa? É, de forma até indireta, pode até ser, mas direta não é. é... A Daí, boa noite também. Alexandre Simões, a Érica, poderia detalhar melhor os custos marginais? Bom, Érica, os custos marginais, eles são custos da economia. Quando você, por exemplo, produz um item sem precisar de mais uma máquina. Por exemplo, você tem aqui comigo, ó, custos marginais. Você tem um liquidificador para fazer suco para sua loja. Aí você faz é, 100 sucos por, dias na, por dia naquele liquidificador. Se você precisar fazer 101 sucos é, usando o mesmo liquidificador, esse um suco é chamado de custo marginal. O custo marginal será baixo porque você continua precisando só de um liquidificador. Agora, se você precisar fazer mais um suco do, acima dos 100 e para isso precisar de mais um liquidificador, aí os custos marginais aumentam. Por quê? Para produzir mais itens, você precisa de mais máquinas. Então, com isso, o custo marginal, ou seja, a margem do que você já produz, fica maior. Tudo bem? Claro que a explicação ela é muito mais complexa, eu tentei resumir aqui para vocês, mas isso é o que garante a economia, tudo bem? Voltemos aqui ao nosso, nosso chat. Olho, na, olho no chat aqui, ó. É a KK, professor, basicamente temos que estudar os princípios orçamentários e as receitas e despesas para concurso. Sim, é o Cledir, né? De Recife. Sim, é uma base, mas tem outros, outras informações importantes. É, como, por exemplo, créditos adicionais, que cai muito, né? Seria função estabilizadora? Opa, tá chegando perto. Será que é esse aí? Boa noite, professor Aula Massa. Muito obrigado, Carliane. É, Sirlene, boa noite também. Então, pessoal, manda mensagem para os amigos, hein? Dá tempo ainda. Vamos começar agora o núcleo da nossa, do nosso afendia. Olho aqui na tela, atenção especial. Crise dos combustíveis, greve dos caminhoneiros. Primeira a primeira coisa que aconteceu no país. O governo elevou a alíquota do PIS e Cofins de 0,38 centavos, 0,3816 é, centavos para 0,7925. Para o litro de gasolina e 0,24,80 para 0,46,15 para o diesel nas refinarias em julho de 2017. Segunda coisa, houve uma mudança de política, onde a Petrobras começou a importar mais petróleo e combustível como um todo, que cresceu 64,1%, dado já de 2018 que impacta drasticamente na flutuação do câmbio, ou seja, a, a, o barril de petróleo ele é influenciado demais drasticamente na flutuação do câmbio, né? Ou para usar um, um, uma preposição mais correta, pela né, flutuação do câmbio, reduzindo assim a produção interna. Ora, se eu estou importando mais, não tenho que produzir internamente. Então, essa é uma mudança de política do presidente da Petrobras, fonte do Ministério do Desenvolvimento. Atenção, a primeira medida entrou em vigor por meio de decreto, olha que atenção especial. O que contraria radicalmente a lei de responsabilidade fiscal, que autoriza a alteração de alíquota sem prévia autorização legislativa e uma série de outras exigências, salvo o álcool, na lei 9718 de 98, que é excepcionado apenas no caso dos impostos IPI, IOF e IE produtos industrializados, operações financeiras, importação e exportação. Ou seja, o PIS e COFINS, que é uma contribuição para o financiamento da seguridade social, não está no rol daqueles itens que podem ter alteração de alíquota por decreto. Então, entendo eu que o presidente da República ao fazer isso lá no ano passado já tinha deslizado, digamos assim, escorregado e no, na responsabilidade fiscal. Tudo bem? Mas isso é outro assunto, mas fica o registro aí para vocês, tá? Volto, Continuando. O que aconteceu então na prática, agora, Keynes e Margaret Thatcher? Atenção especial, usando as ferramentas da nossa AFO. O barril de petróleo começou a ser importado num país ou mais importado. Vou colocar aqui um valor simbólico, é, já convertendo para o real, 100 reais. Esse Esse item importado. Ele foi é, refinado pela Petrobras, saindo a 140 reais o barril. No sistema neoliberal, o que, que acontece? O item vai, ou seja, o, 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 o petróleo refinado já em gasolina chega aos postos de gasolina, o qual vende por um preço de 180 reais. Esses 180 reais, obviamente, 40 reais de lucro. Né, e R$ 140,00 de custo, que é justamente os R$ que a Petrobras, entre aspas, cobra. Então o litro sai a R$ 4,78, com flutuações, porque o item importado ele sofre flutuações por conta do câmbio, o valor fica menos viável e exclusivo, porque aumenta o preço, olha o mercado aí atuando, né? porém livre dos sistemas das amarras estatais. O Estado agora não vai mais intervir no preço. Que, porventura, no futuro pode até diminuir. Mas aí fica à luz do mercado. O mercado aumenta, o mercado diminui e aí fica, a, digamos assim, a, a mercê das características e humor do mercado. Vamos imaginar que o Estado fizesse a interferência, mas nesse caso não faz. Se ele não faz, o que, é que o Estado faz? Há ah, uma economia de um valor aí que eu, que eu chuto de reais que o Estado faz. Então o Estado economiza porque ele não faz o quê? Na visão neoliberal, que a gente aprendeu. Na visão neoliberal, ele não faz intervenções. Se ele não faz intervenções, a ideia é que ele economize. Ora, se ele não faz intervenções, qual é a função do Estado então? Nenhuma. Se não é nenhuma, ele tende a o Diminuir de tamanho. Essa é a visão chamada neoliberal. Então, essa é a visão que impera nos dias Atuais, hein, pessoal? Isso é um dia de hoje, tá? Na visão neoliberal política da Petrobras. Clássicos que defendiam. Defendiam isso, né? Os clássicos que são normalmente os chamados neoliberais, os capitalistas. Defendiam menor atuação do Estado na sociedade. Livre mercado, sem intervenção do Estado, ou mínima intervenção, era a base da riqueza, segundo Adam Smith. Foi uma resposta ao Estado monárquico lá em 1700 e alguma coisa, o Adam Smith criou já essa, essa intenção. E alta intervencionista e altamente intervencionista. Maior expoentes, os maiores expoentes. O Adam Smith, que é conhecido como pai do capitalismo, o Ricardo, que é, destrinchou né, as teorias do Adam Smith, e a Margaret Thatcher, que a impulsionou. Né? Quais são? Quem que impu, que impunham? Né, Quem impuseram? privatização, né? No, no caso do. ou uma maior participação do privado, é o caso da Petrobras, ó. No caso da Petrobras, não é uma iniciativa privada estricto senso, mas há uma maior participação do privado. E o que, é que o privado quer lá na Petrobras? Quer que o governo segure esse preço? Não. Que o preço aumente para que esses sócios, que esses investidores, ganhem mais e ganhando mais nós vamos ter a aplicação do, do modelo neoliberal. Desregulamentação da economia, exemplo, legislação trabalhista, que aconteceu, que é, é, flexibilizou várias relações trabalhistas, menos gastos sociais e primários ou imposição de tetos e limites. Estado mais coadjuvante, ele não é mais um protagonista. O mercado tem, pois, as ferramentas para gerar o bem-estar e o emprego. Então, na visão. Neoliberal, o mercado tem essas condições. O Estado a tercear aos temas exclusivos, como defesa, proteção, regulação, justiça, etc. Então, você percebe neste mapa que o, a visão neoliberal é que o mercado se autorregule auto pela demanda e pela oferta, e o Estado ele vai ser um minimalista, ele não vai ser um Estado atuante ou a atuação dele vai ser desapercebida. É a famosa mão invisível do Estado, uma mão que você apenas sente, você não vê. Essa é a visão do neoliberalismo. Então, ao aumento gradativo do preço da gasolina, e como sem a greve dos caminhoneiros, sem essa greve, sem essa ruptura, digamos assim, o que aconteceria? O cidadão não compraria naquele posto de, gasolina, posto de gasolina e o posto de gasolina se sentiria forçado a diminuir o preço. Ah, mas como ele ia diminuir o preço? Ele comprou mais caro? Negociando com a Petrobras, fazendo promoção, né, dando brinde. Ou seja, o mercado é livre. Você vai consumir por um preço maior ou menor, de acordo com o seu interesse. Como o interesse da gasolina é muito, é um clamor, é um verdadeiro amor que o brasileiro tem pela gasolina, por conta do carro, então o preço da gasolina sobe naturalmente ele fica naquele preço. Porque há uma quedinha ali e acolá, mas todo mundo vai comprar gasolina. Tudo bem? Voltemos ao texto, olho na tela, porque tem mais coisa aí. ó. Tenho certeza que você já deve estar de olho arregalado aí. No sistema diferenciado, como é que funciona? O item é importado... Esse item ele é refinado pela Petrobras saindo a R$ 140. Reais. Este preço, na visão keynesiana, será vendido ao posto de gasolina para que haja a venda ao consumidor final. Só que o Estado, ele vai intervir subsidiando, então, a subsídio de R$ 60. Reais. Então ele vai subsidiar esse valor de 60 reais. Então o preço que vai ser vendido ao posto de gasolina vai sair, na verdade, por 80 reais. Né? A Petrobras refinou por 140, mas a Petrobras vai receber 60 reais do Estado, para que a Petrobras venda com valor mais baixo, e às vezes até mais baixo do que aquele valor importado. E aí o preço fica naturalmente 100 reais... Ah, mas como é que ele comprou 80 e vai vender a 100? Porque 20 reais é o do lucro, né? E os 80 é o de, do custo, né? Claro que esses valores são valores só para a gente brincar aqui, tá, pessoal? Não tenho aqui a intenção de chegar aos valores matemáticos certos, é só para você entender. Ora, o preço da gasolina, então, do, do litro da gasolina, enfim, chegou a 269 reais. Sem flutuações, por quê? Porque o Estado, qualquer flutuação que ele aconteça, ele vai lá e faz a intervenção para que esse preço fique no 2,69, 2,68, 2,70, fica um valor mais viável e inclusivo, aquela ideia do da inclusão do Keynes, né, para que as pessoas continuem a consumir, porém preso às amarras do Estado, o Estado então vai intervir e ele precisa sempre de intervenção. A esse sistema de intervenção a gente chama de subvenção econômica a subvenção econômica então é quando o estado faz uma intervenção principalmente nas suas empresas nesse caso uma empresa estatal por um por meio de uma lei especial então tem que ter uma lei especial para isso né há alguma doutrina que fala que pode ser medida provisória mas há controvérsias. A isso a gente chama de função estabilizadora O que é função estabilizadora? é quando o estado usa da sua força estatal, para intervir na economia. Isso aqui é economia, pessoal. É economia privada. Gás de cozinha, gasolina, comida. Então, isso é chamado de função estabilizadora. Mas nós temos mais duas funções: que é a função alocativa e a função distributiva. Essas duas aqui não vêm ao caso. Por enquanto, ficamos com a função estabilizadora. O que, que a gente pode falar, então? O Keynes. O Keynes defendia. A maior atuação do Estado, a maior atuação do Estado na sociedade por meio dessa economia. Ele já foi o presidente do Banco Central britânico, o Banco Central deles lá, né? E um dos responsáveis pela pauta dos acordos de paz depois da Primeira Guerra Mundial. Ele foi chamado para participar dos acordos, pois a teoria dele era a teoria que estava tirando a Inglaterra daquela mesmice ou da crise que acontecia na época. A maior obra dele é chamada de Teoria Geral do Emprego, Juro e Moeda. E em linhas gerais, ele foi um dos partícipes do chamado New Deal, que foi a resposta à crise de 1929, considerada a maior crise do capitalismo, ainda é considerada por muitos autores a maior crise do capitalismo, que foi justamente produção muito alta e o consumo muito baixo. Como a produção era muito alta, havia excedente. E esse excedente fez com que muitas pessoas ficassem desempregadas. Então, Keynes criou, em síntese, um cálculo matemático no qual o emprego era gerado por meio do consumo mais investimentos. Mas quem ia consumir se, se, o Estado, se as pessoas não tinham um emprego, por exemplo? Era o Estado versus a poupança dos clássicos os clássicos defendiam que para gerar emprego deveria se fazer poupança, já o Keynes deveria fazer consumo, ou seja, produzir, é, produzir um consumo, fomentar o consumo na, nas pessoas. A solução para as crises, no caso do abastecimento de gasolina que a gente está tendo agora, é o que é um investimento que gera consumo. Então o Estado tem que fazer investimento. Aquela ideia do buraco, lembra? Né? Contrata pessoas para fazer um buraco e à noite contrata pessoas para Fechar o buraco, isso vai gerar pessoas com dinheiro e assim o consumo. Se ninguém poupa, ora, se as pessoas vão consumir e se ninguém poupa, quem é o responsável por investir ou intervir? Resposta: O Estado. Então, por isso que o Estado, na visão keynesiana, é de suma importância. O mercado, então? Resposta: O Estado. Então, por isso que o Estado, na visão keynesiana, é de suma importância. O mercado, então, não tem ferramentas para nisso interferir. O mercado, para a visão keynesiana, não tem essa, esse condão de influenciar essa economia a esse ponto, né? de mudar os preços, de forma do dia para a noite, por exemplo. Então, o que está que acontecendo hoje em síntese? A, a política do, do Petrobras hoje foi é, deixar o preço livre, e essa liberdade associada ao câmbio, flutuações, globalização, interesses privados aumentou o preço, porque quem é sócio da Petrobras, obviamente, deseja que o preço aumente, não necessariamente aumente absurdamente, mas que aumente. E aí há uma tendência de que muitos brasileiros, isso no mundo inteiro também acontece, Muitas pessoas não têm condições de consumir esse produto. Isso serve para comida, para energia, para água, para combustível, para roupa, para qualquer coisa, pessoal, que você não tenha condições de comprar. Porque os preços estão ficando mais altos, porque as pessoas, ou seja, quem, tem, quem domina os meios de produção, querem ganhar mais dinheiro. Isso é natural, não vamos entrar nesse mérito aí da, do comportamento. Vamos entrar no mérito da, da situação. Então a situação hoje é. Petrobras deixou os preços livres e essa liberdade fez com que o Estado é, ficasse mais coadjuvante. Então, os preços flutuam com base nas nuances ambientais. Ao contrário do Keynes, que defendia que os preços ficassem com mínima flutuação ou sem flutuação, porque o Estado, lá na fonte, fazia fazia fazia, um, fazia intervenções, interferências, enviando recursos para as estatais para que as estatais. É, é, jogasse esse produto no mercado com preço é, dentro do seu poder aquisitivo, tudo bem? Isso aconteceu nos governos anteriores. Olho na tela para a gente continuar. Tem mais coisa aqui. Ó. Resumindo: a crise dos combustíveis, greve dos caminhoneiros. Primeira visão: a primeira visão é keynesiana. Na keynesiana, o Estado faz uma interferência, o Estado faz uma intervenção e essa intervenção faz com que, ao chegar aos postos de gasolina, esses preços fiquem mais acessíveis à população, mais com base numa intervenção estatal, ao passo que, na visão neoliberal, que é a segunda aqui, a, ao contrário, ó, não há intervenção ou essa intervenção é mínima, ela é muito sutil, ela é muito suave, então os preços eles ficam sem essa intervenção. Então eles ficam livres. E essa liberdade pode fazer com que o preço aumente ou diminua de acordo com nuances ambientais. Fica muito mais incerto do que a certeza estatal. Ah, então o Kennedy se torna um pouco mais atrativo, pelo que eu estou vendo aí, professor Paulo Aceda. Olha, levando em consideração a ideia de que o dinheiro tem que vir de algum lugar, essa intervenção normalmente vem dos nossos impostos. Tudo bem? Claro, não necessariamente é, levando em consideração o preço que você paga na, na relação de impostos. Não vamos fazer essa relação crua, porque ela não dá certo. Mas, onde sai o dinheiro para o Estado intervir? É dos, são dos impostos, o dinheiro sai dos impostos. No caso da não intervenção, como o Estado não gasta dinheiro dos impostos para intervir, há uma ideia que ele faça o que, pessoal? Poupança. Não esqueça mais esse nome, tá? Poupança. É a poupança que o Estado faz porque ele não faz intervenções. Ah, e o Estado intervencionista faz poupança? Não, porque como ele gasta. Então, essa é a ideia do Keynes. Então, em resumo, nós temos essa situação. Isso aqui é o que a gente era. E o neoliberal é o que a gente está. Tudo bem? Primeira coisa que o governo fez depois que gerou essa crise, essa greve, né? E essa crise aqui, ó anunciou a redução de 0,46 do preço do diesel. Olha aí a intervenção keynesiana agora. Aqui é Keynes puro, tá, gente? Sendo que 16% seria a redução do PIS e Cofins e 30% sairá de um crédito extraordinário que o governo vai abrir. Olha aí nossa matéria de novo aí, ó. Créditos adicionais, pessoal. Créditos adicionais, crédito extraordinário que deve ser aberto em situações de urgência e imprevisibilidade caso esse que uma greve dessa de proporções abissais, né, colossais, pode ser considerado uma situação imprevisível e urgente. Então essas foram as duas atitudes orçamentariamente falando. Atenção, mais uma vez houve alteração de alíquotas, no caso aqui reduzindo, ó, do PIS e Cofins, não respeitando as regras da lei 9718 de 98, bem como da LRF, o que configura, à luz da nossa interpretação, crime de responsabilidade, tá? Quando o governo ele atenta contra as leis orçamentárias e claro contra a lei de responsabilidade fiscal, que diz que ao alterar pis e cofins, que é uma contribuição, ele necessita respeitar a, a LDO, respeitar a prévia autorização legislativa, respeitar é, a compensação de recursos. Então são várias regras da LRF que estão sendo à luz da nossa interpretação, desrespeitadas, tudo bem? Mas isso aí é para outra aula, vamos focar aqui na intervenção do Estado. Se, é, segunda coisa que o Estado fez, isenção da cobrança do eixo suspenso dos pedágio, então quem tem o um eixo suspenso não vai pagar pedágio, ou seja, o Estado vai ter que é, subsidiar de novo. Garantir aos autônomos 30% dos fretes da Conab, que é uma instituição pública, então vai, o Estado vai subsidiar de novo estabelecer uma tabela mínima de frete. Aí vai impactar onde? Ó, no empresário. E esse empresário vai fazer o que com esses custos? Já que tem uma tabela mínima, ou seja, só sai de um lugar para outro com, com mil reais. Ele vai impactar no custo e o Estado, muitas das vezes, vai ter que subsidiar de novo. Olha aí o Keynes novamente, tá? Vamos aqui com a galera. Espero que todo mundo esteja aprendendo, né? Temos o Nilson. As outras aulas antes dessa estão liberadas? Sim, já temos dois episódios. Pode ir lá, pessoal. É, temos também o Cacá de novo, só não entendo porque 20% do petróleo é importado e 80% é nacional, e mesmo assim o preço é baseado no valor. No dólar, olha, é, aumentou, viu, Cacá, o, num, o percentual de petróleo importado nos últimos meses, tá? Eu não sei o percentual certo agora, mas no, num termo geral, 64% foi esse aumento no ano de 2018. É, nós temos aí o Ronaldo. Estas medidas para o atendimento das reivindicações dos caminhoneiros foi por MP, me parece ou não? Olha, foi MP, tá? Foi medida provisória, mas no caso do aumento do, do PIS e COFINS lá no ano passado, 2017, foi por decreto, tá? É, top as aulas. Muito obrigado, Nélio, Dani também. Obrigado todo mundo, tá? Manda mensagem pra galera aí, vem todo mundo com a gente aqui. Vou continuando. A pergunta é: de onde vem a fonte dos custeios dos subsídios? Né? De onde vem? Já adiantei para vocês ali, ou a redução atual das receitas. Formalmente, como eu já adiantei, são dos impostos dos contribuintes, a gente. Né? Agora, materialmente, de onde vem? Primeira coisa: aumento, majoração ou criação de, dos impostos ou contribuições. Então, prepare, o governo está reduzindo o diesel e, naturalmente, ele vai ter que aumentar majorar ou criar, normalmente ele aumenta ou majora, criar é mais complexo. Algum outro tipo de tributo, por exemplo, ele vai a CID, ele vai a CID e aumenta, entendeu? Ele vai ao PIS e COFINS e diminui, vai a CID e aumenta. Não necessariamente a CID, porque a CID também vai impactar no, nos combustíveis, mas pode acontecer isso, tá? Segundo método, abrir crédito adicional extraordinário, que foi um dos casos lá. Então, é um dos casos. Então, ele pode abrir crédito adicional para sanar situações e abrir crédito extraordinário para sanar aquele saneamento que foi feito anteriormente. Não queremos muito isso, né? Mas pode acontecer. Lembrando que as fontes para abertura de créditos adicionais são excesso de arrecadação, superávit financeiro, anulação de despesa e reserva de contingência. Essas são as quatro fontes. São seis fontes, mas para o crédito extraordinário são só esses, essas quatro fontes. Atenção: a abertura será por medida provisória por com posterior autorização legislativa então no caso do adicional extraordinário adicional medida provisória lembrando que medida provisória muita gente confunde ela não é exclusiva só para crédito extraordinário não tem medida provisória para tudo hein gente não é só para extraordinário salvo algumas exceções materialmente terceira reaLOCaÇÕES orÇAMENTÁRIAS é chamado TRT o que é o TRT o R é de remanejamento, que é reafetar, ou seja, desafetar uma receita de um lugar e afetar para outra dentro do mesmo ente da federação. Temos, exemplo, extinção de um órgão. O governo extingue um órgão e aquele recurso que ele é gastar naquele órgão, ele vai gastar naquele outro, é, naquele outra despesa. No caso, é subsidiar os combustíveis. Transposição que é reafetar dentro do mesmo órgão. Aí já é um pouco mais complexo. Tem que ser dentro do mesmo órgão. Então seria, por exemplo, no no DENIT, né? Dá um exemplo aí. Ou mesmo dentro da Petrobras. Exemplo, cancelamento da construção de estradas de um órgão para comprar, por exemplo, computadores dentro daquele órgão lá. Dica: dentro do mesmo dentro do mesmo programa de trabalho. Então não posso também infringir o programa de trabalho. E a transferência, que é a menor de todas, que é reafetar entre categorias econômicas de despesa, ou seja, tirar de uma despesa corrente e ir para uma despesa de capital, ou vice-versa. Ela é a mais restrita de todas. Exemplo, cancelar a compra de tablets para subsidiar. Então, tablet é uma despesa de capital, subsidiar é uma despesa corrente. Atenção, faz-se mister prévia autorização legislativa. Então, cuidado, realocar não é crédito extraordinário, porque crédito ordinário é aberto por medida provisória, e a medida provisória crédito adicional extraordinário é aberto por medida provisória, e como tal, não necessita de prévia autorização legislativa. Ao passo que o TRT precisa de prévia autorização legislativa, então precisa de lei, tá? Não é MP. Salvo pela emenda 86 de 2015, atividade de ciência, tecnologia e inovação, que não é o caso aí dos combustíveis, por exemplo, tá? E a última fazer ou contratar operações de crédito, os famosos empréstimos, empréstimos que é a solução mais danosa para nossas contas públicas. Porque é o único que, re... que, em regra, gera juros. Então a gente vai pagar juros no futuro, que é uma despesa corrente. Então tá aí para vocês as quatro situações que o Estado pode tomar. As quatro situações que o Estado tem para sanar essa situação que ele já está tomando, que é subsidiar o diesel, diminuir valores de fretes, etc. Que é aumentar, majorar ou, uh, ou criar um tributo. Ou uma contribuição, abrir crédito extraordinário, que ele já abriu, inclusive, né? Foi um dos, um dos casos, é, fazer o TRT, que é transferências, remanejamentos e transposições, cada um no, na sua amplitude, né? E fazer operações de crédito, que não foi o caso aqui, mas também poderia acontecer, mas ninguém quer, porque esse é o, é o pior de todos, né? Eu costumo dizer que é, é a fonte viciada, porque gera juros, tudo bem? Voltemos ao texto. Olha na tela, olha que aula bacana, né, gente? Há, assim, uma maior inclusão ao sistema de consumo, bem como uma maior equidade. Ó, vou, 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 eu coloquei aqui para vocês o que é, e depois a gente vai entender se é keynesiano ou neoliberalismo. Há, assim, uma maior inclusão ao sistema de consumo, bem como uma maior equidade entre as classes sociais. Então, as classes sociais que eram distantes, 10, vão ser agora distantes 7, né? Embora, como vimos, uma maior propensão ao endividamento, foi um exemplo que a gente viu, e uma certa ineficiência do Estado, porque ele aumenta de tamanho, o tamanho fica maior. Aí eu pergunto, que tipo de modelo é esse? É keynesiano ou é o um modelo neoliberal? Pessoal, isso aqui é o um modelo keynesiano. Que defende aquela ideia do Estado mais forte, mais presente, etc. Né? A pergunta é: de onde vem a fonte dos custeios quando não temos o subsídio? Quando não temos o subsídio, de onde vem a fonte do custeio dessa brincadeira toda que o governo está fazendo e porventura vai fazer no futuro? Outros governos? Resposta: cidadão, única e exclusivamente. Por quê? Ao aumentar o preço dos produtos, você vai ter que tirar da sua renda para consumir. Então a ideia é, discordando Keynes, né? Se ao você vai ter que tirar da sua renda, há uma propensão menor ao consumo. Então seu consumo vai diminuir. Vou colocar assim, ó. Em termos diversos, né, renda e consumo, a renda você vai ter e o consumo vai diminuir porque sua renda tende a diminuir porque você vai ter que consumir com um preço mais alto em regra se você pegava é, 20 litros de gasolina agora o preço aumentando você vai ter que gastar muito mais para colocar esses 20 litros ou gastar menos para é, pegar por exemplo 15 litros de gasolina dentro do seu Poder aquisitivo. Então a ideia é completamente avessa. Então você, na iniciativa do neoliberalismo, tende a aumentar. Qual é a vantagem disso, né? Vamos apagar aqui para você ver. Qual é a vantagem disso? Há, assim, um menor endividamento, porque o Estado ele vai ser mais coadjuvante, ele não vai precisar se endividar. Bem como a maior eficiência estatal, porque ele diminui de tamanho. Embora, como vimos. Uma maior propensão à exclusão ao sistema de consumo, porque as pessoas não vão ter condições de consumir tudo aquilo que elas consumiam, vão ter que diminuir o gasto com gasolina, por exemplo, e há uma diminuição da equidade entre as classes sociais. Pessoal, quer um exemplo simples, muito simples para a sua prova de concurso? É a questão da energia elétrica. Quando a energia elétrica que você consome na sua casa está bem baratinha, você deixa a luz ligada. Televisão ligada, joga mais videogame, ar-condicionado, etc. Só é o governo anunciar que vai aumentar o preço, seja PIF, o preço que vai ser aumentado. Você já chama o pessoal da sua casa, faz uma reunião extraordinária. Olha, desliga a luz, não deixe ar-condicionado ligado. É, diminui o videogame. Vamos diminuir o micro-ondas. Ferro de passar. Você tem toda aquela preocupação. Porque aumentou o preço, você vai ter que diminuir o consumo. Mas, na visão que é neoliberal, esse preço ele é montado de acordo com nuances ambientais. Ou seja, se você vai consumir menos, a prestadora de serviço que te fornece energia, vendo que você está gastando menos, ela vai diminuir o preço para você aumentar. Essa é uma regra básica, simplória, que eu estou passando para vocês, para vocês entenderem melhor o neoliberalismo. Ou seja, a relação entre você e a prestadora de energia elétrica é uma relação entre você. E a prestadora, o Estado não tem mais nada a ver com isso, tanto que a maioria já foi até concedida e privatizada na, no Brasil, por exemplo, para você ter uma relação privada com a energia elétrica, assim, a telefonia, é assim, por exemplo, os aeroportos, que não foi privatizado, mas foi concedido, e assim sucessivamente, ok? Voltemos ao texto. Vamos, então, treinar? Ah, mas isso não cai em prova, isso é economia. Ah, olha só, questão de África aqui, ó. A atuação do governo nas modernas economias capitalistas tende a restringir-se à promoção de ajustamentos na alocação de recursos e na distribuição de renda. Certo, isso, pessoal? Claro que está errada. Nas modernas economias capitalistas, quando você vê capitalista, leia-se neoliberal, é o outro lado da moeda do capitalismo, deve restringir-se à promoção. De oferta dos bens exclusivos ou puros e não na alocação de recursos e muito menos na distribuição de renda. Isso é coisa de keynesiano, né? Então, por isso que a resposta está falsa. Mais uma questão. De acordo com a escola de pensamento econômico keynesiana, aí você já dá uma circulada na hora da prova, hein? O Estado consiste em um ente passivo. Cuja base é o orçamento equilibrado, instrumento necessário para garantir do planejamento e da expansão das atividades governamentais, ou seja, da famosa poupança. Olha pessoal, a poupança tem a ver com keynesianismo? Não. Na visão keynesiana, o orçamento, o Estado não é passivo, ele é ativo, ele é, ele é, ele é o ator principal, ele não é coadjuvante. E normalmente o orçamento é desequilibrado. Ah, mas como é que eu desequilíbrio? Aqui tá a despesa, aqui tá a receita. Aí a despesa aumenta porque eu preciso gastar dinheiro. Eu preciso gastar dinheiro para que haja consumo. E esse consumo é gerado por meio do da receita. Mas de onde vem a receita se a receita está estagnada? Eu aumento a receita por meio de operações de crédito. Então por isso que a gente chama de keynesianismo. Tudo bem? Vamos lá, o orçamento público passa a ser utilizado sistematicamente como instrumento da política fiscal do governo. Quando ele fala fiscal, é receita e despesa. A partir da década de 30 do século passado. Foi quando teve aquelas crises, crise de 29, Segunda, guerra mundial, Primeira Guerra Mundial, etc. Por influência da doutrina keynesiana, tendo função relevante nas políticas de estabilização da economia, na redução e na expansão do nível de atividade. Econômica, então a, o Estado ele é ator principal, reduzindo ou expandindo, sendo fom, fomentador principal. Então a resposta está correta. Mais uma. Caso determinado produto alimentício. Com características de uma commodity, esteja com preços elevados e o governo adquira parte dos estoques. Olha aí, o um caso bem concreto dos combustíveis. Ó, para revendê-los internamente a preços subsidiados, ou seja, o Estado comprou mais caro e vai te vender mais barato, a diferença entre os preços de compra e revenda constituirá subvenção econômica e requererá autorização em lei especial. É o famoso subsídio que está acontecendo com os transportes, ó, um caso concreto. Prova de 2015. Resposta correta. Em épocas de estagnação e recessão econômica, as concepções keynesianas têm dado suporte à flexibilização na aplicação do princípio de equilíbrio, que a gente acabou de ver, né? Então, na época de estagnação, que é o que a gente está vendo agora, ou até recessão. Defendendo, inclusive, o maior endividamento. Olha aí, ó. Keynesianismo aumenta o endividamento público, possibilitando uma utilização intensiva de recursos ociosos e esterilizados por agentes econômicos privados. Então, no keynesianismo, o famoso banco tem dinheiro privado. O Estado vai lá, pega o dinheiro do banco e injeta na economia com aquela ideia do buraco, lembra? Contrata a gente para fazer o buraco, contrata a gente para tampar o buraco. Resposta correta. O Estado, no cumprimento das suas atribuições econômicas, alocativa, distributiva e estabilizadora, tem como principal fonte de receita a exploração do patrimônio público com a geração de bens e serviços. Ora, pessoal, falso. Né? Nas funções estabilizadora, que é o que nos interessa, que é de intervenção, a maior fonte para intervir não é a exploração do patrimônio, sim dos tributos. Porque eles são impositivos. Eu vou, eu vou me alinhar ao patrimônio, pessoal, que eu não sei se vai ter ou não. Claro que são os tributos aqui, né? Falsa questão. O orçamento público federal pode ser utilizado como ferramenta de controle econômico, pois possui função alocativa, ou seja, busca ajustar nível de preços. Opa! Quando eu busco ajustar nível de preço e emprego, eu estou fazendo uma função estabilizadora que é essa que o governo está fazendo para sanar essa crise dos combustíveis. Né? E a próxima assinala a opção correta. Vamos lá. A letra A está errada porque remanejamento são realocações no âmbito dos programas de trabalho. Não, nos programas de trabalho não é remanejamento, sim transposição. Transferências são realocações de um órgão para outro. Ora, de um órgão para outro dentro do mesmo ente já é remanejamento. Transposição são realocações entre categorias econômicas. Não, isso é transferência. A abertura de crédito adicional pode se dar mediante remanejamento. Pessoal, crédito adicional e o TRT são coisas distintas, não tem nada a ver. Uma coisa é o crédito adicional, outra coisa é o TRT. Então, resposta falsa, resposta correta a realocação dos recursos originalmente destinados a uma despesa corrente para uma despesa de capital dentro do mesmo órgão e dentro do mesmo programa é considerada transferência orçamentária, que é a menor de todas do TRT, e por isso depende de prévia autorização legislativa, salvo ciência e tecnologia. Próxima. No Brasil, os aspectos federativos como três esferas de governo fazem com que haja predominância de estrutura produtiva estatal. Falso. Então, com os aspectos federativos, fazem que haja predominância de estrutura não produtiva estatal, porque o Estado distribui para os outros entes. A consolidação, a consolidação da demanda do Brasil aumentou a pressão social sobre o setor público, ampliando e melhorando a qualidade dos serviços públicos essenciais. Os essenciais, tá? Que seria tributação, defesa nacional e etc. Segundo a visão minimalista, que é neoliberal, o papel do Estado deve ser limitado a algumas ações essenciais, como a manutenção da lei, da ordem e da propriedade privada, além de produzir bens de consumo essenciais ao ser humano. Opa, produzir bens de consumo essenciais, não. Quando ele fala produzir bens de consumo, não. Porque o que o Estado fornece essencialmente não é um bem de consumo, por exemplo, defesa nacional. Letra D. De acordo com a visão de Milton Friedman, que é um dos pais do capitalismo, quanto maior a regulamentação do governo, ou seja, quanto maior o governo, melhor será o ambiente econômico. Falso. Para os neoliberais, pior será o ambiente econômico. E a corrente que defende uma maior intervenção do Estado, que é o keynesianismo, considera que este não pode suprir as falhas do mercado. Falso. Pode suprir. Mas pode atuar diretamente ofertando saúde e segurança. E educação certo, o final, mas que não pode estar tá errado. Pode, claro, obviamente, tá? Então tá aí, pessoal. Nosso Afo em Dia, terceiro episódio da nossa primeira temporada, falando de um tema muito atual que serve daqui a 10 anos, quando você estiver estudando esse, esse vídeo aí, você aí do futuro aí, ó, 10 anos, com certeza vai ter outra crise dos combustíveis, alimentos, etc. E você com certeza vai ter uma noção melhor e se posicionar melhor. Frente a essa situação e, claro, absorver conhecimento para chegar com gabarito e acertar essa, as questões, tudo bem? Essa é a nossa intenção. Então, entre no canal do Estúdio Aulas, veja os, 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 os episódios anteriores, já temos dois episódios anteriores, também bastante qualitativos para vocês. E claro, fiquem ligados toda quarta-feira com o nosso Afro em Dia, na tentativa de você a, é, a entender melhor a prática com a teoria para você. Ter um diferencial na sua prova. Eu sou o professor Paula Serra e seu estúdio Aulas, projeto Alfa em Dia. Bons estudos a todos e até o nosso próximo encontro.